Foi, agora foi. Agora foi, tá aqui, desculpem, para variar. Esses dispositivos, eles não acabam é, sendo tão automáticos como protegem. Uma marca consegue entregar esse tipo de serviço. É a marca que eu utilizo no Instagram. A outra marca, por mais que eu tente melhorar, não vai. Deixa eu ver. Onde é que eu estou falando isso? Agora foi está aqui. Desculpem. avaliar tá esses dispositivos. Eu é quero ver onde é que está vazando, tá vazando o som. Pronto. Está vazando o som. Pronto. Agora sim, vamos lá, desculpem. Tudo bem. A culpa é da TI. Marcos, a culpa é sempre da TI, não há dúvida nenhuma. No caso da TI, a gente pode culpar em particular. A terceira maior empresa do planeta, que diz que tem dispositivos plug, plug and play, é plug e maybe play, maybe not, maybe yes, essa confusão toda. Então vamos parar de reclamar, está muito ranzinhos o cara, vamos partir para o dia, porque o dia hoje foi, mais uma vez, um dia absolutamente cruel para a carteira recomendada, e eu fico. Ah, frustrado, mas paciência, gente. A gente tem que ter paciência. Calma lá, nós vamos conversar sobre a carteira recomendada. Agora, foi um dia mais uma vez de... de, de... Ah, se der para interromper um pouco o barulho, eu vou agradecer pra caralho. Um segundinho que a gente está só ajustando as coisas. Um segundinho. Então pronto, vamos lá. É... Pronto. Plug and pray. É isso aí. Então vamos lá. É plug and cry. Boa, excelente. É... Vamos lá, então. Desculpem. Voltamos à nossa situação inicial. É... É, desculpem, precisa de silêncio, porque eu já tenho. Dois monitores, tenho não, três monitores, tenho toda essa parafernália tecnológica, que é uma loucura. Tenho chat para ficar olhando, dois chats. Se tem alguma coisa mais para a gente dispersar, eu fico doido. Aí fica difícil, né? Num dia que a carteira cai e perde alfa novamente, não dá para fazer barulho aqui, na boa. É só me avisar que eu vou. Então, eu, eu prometi que ia fazer um brinde hoje. Mas não vai dar certo, porque vocês veem, eu estou aqui, não estou em casa. E se eu estou em casa, se eu não estou em casa, não dá para eu fazer o brinde. Eu até separei o vinho para fazer isso, estava levando para casa, mas infelizmente não deu certo. Eu fiquei preso aqui. Hoje foi um dia e tanto. Né? Foi uma correria e tanto. Então a, acontece isso e, e vamos tocar o nosso barco. Vamos ver o que está acontecendo. Vamos pegar as nossas coisas e colocar em dia. Porque o que interessa é isso. Nós temos que ficar de olho. Se nós não ficarmos de olho, ninguém fica pela gente, não é isso? Então é uma coisa meio idiota. Mas vamos lá, vamos ver como é que foi o mundo. Vamos ver como é que estão as coisas lá fora. Quero saber o que está acontecendo com a Bloomberg que não está abrindo. Será é que a Bloomberg está dando cano na gente? Será que ela quer que eu faça? De novo. W-E-I. Parece que vou ter que fazer o login de novo. Já fiz login na, na, na Bloomberg hoje 100 milhões de vezes. É impressionante. Tá bom, tchau. Depois a gente volta e se conversa. Desculpem. Eu vou de novo abrir e fazer o login. Vamos fazer o login por enquanto. Na verdade, na broadcast. Depois eu ponho a. a, a... O, o Fábio está perguntando se é, é problema do atraso, Fabiano, aliás, se é problema no atraso da vacina. Aqui no Brasil é um problema geral, a gente vai conversar sobre isso. Então, vamos lá, vamos ver o que está acontecendo no mundo. Vamos ver o que está acontecendo aqui. No mundo, o mercado caiu, nos Estados Unidos. 0,30, o SP 500, o Nasdaq virou para positivo, fechou com 0,09 de alta, e o Dow Jones caiu 0,57. Ou seja, o mercado até aqui nos Estados Unidos segurou um pouco, chegou a cair 1% com tudo lá. Né? O mercado foi vendendo, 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 mas no final acabou se segurando. é porque que O que, que o mercado viu? Para jogar tão para baixo assim as cotações. Acho que a questão fundamental dos mercados foi a, a preocupação com os efeitos da, COVID, da pandemia sobre a, a, as perspectivas econômicas. Né? De fato, a, a, a violência da Covid-19 está grande. Nos Estados Unidos, os números estão crescendo fortemente. Eu recebi aqui. Um, um, um painel, deixa eu ver se eu consigo abrir. Eu recebi aqui, vamos ver onde é que tá. Eu recebi um painel do Washington Post muito interessante falando sobre a evolução da Covid-19, e só aí você já tem uma baita explicação sobre o porquê dessa confusão toda, né? Por que, que o mercado hoje correu por risco. Ó, o VIX hoje fechou em 21,91, subiu. O Vix subiu. Deixa eu ver se eu consigo abrir. Consegui abrir, ó, que bacana. A gentileza. Ó. Então aqui a gente tem. Eu vou. Pro pessoal do Insta, ó. O pessoal do Instagram que tá aí. Deixa eu ver. Cadê? Aqui, ó. Mudou de lado. Ele muda, ele não avisa nada. Ó, tá aqui. Mortes por dia. Hoje os Estados Unidos reportaram, hoje não, ontem. Anteontem, dia 20. 4.440 mortes. Né? E, e a média de sete dias vai subindo. Olha, o pico da crise anterior era esse. Aqui a média de sete dias. Onde é que está a média de sete dias? Está aqui. Está muito acima. A média de sete dias bateu dois mil e poucos. 2 mil, mil e poucas mortes. Que é um número já avassalador. E agora ela está lá em 3 mil mortes. É, esse é o número da média de 7 dias. Esse é o quadro total. dos Estados Unidos, o número de casos é de 24 milhões e 600 mil pessoas. Morreram 410 mil pessoas. Já foram vacinadas 15 milhões e 53 mil pessoas. A meta é vacinar 100 milhões de pessoas nos primeiros 100 dias do governo Joe Biden. Número de casos. 97 milhões e 800 mil no mundo todo. Duas, milhões 2 milhões de mortes, 2 milhões de mortes, Uma morte realmente estranha, né? essa morte por esse vírus. E a gente é, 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 olha esse número e não tem como reagir bem a ele. Porque é o que a gente vai acompanhando pela Europa, pela Ásia, pela China, a China começa a ter números importantes. É que as economias vão fechando o cerco. São Paulo anunciou hoje, oficialmente, ah, eu fiquei sabendo, informação privilegiada, brincadeira, informação ontem que já estava correndo, eu recebi, é que ia para o vermelho hoje. Né? Então vai começar o vermelho amanhã. Então o comércio vai funcionar é, num horário restrito ao longo do dia. à noite fecha às 8 horas e só abre no dia seguinte só ficam abertos os serviços essenciais. Finais de semana, todo mundo fecha, só ficam os serviços essenciais novamente. Então, fecha shopping center, fecha parque, é, é, não pode mais nenhum tipo de, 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 de bar aberto, né? aglomeração, então, nem pensar. Eu acho que a atitude de São Paulo é uma atitude... Antipaticíssima, né? é uma atitude absolutamente é, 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 é impopular. Mas cá entre nós, parabéns a quem tomou essa atitude, porque é uma atitude que exigiu coragem e, e, e acabou trazendo um benefício para o Estado. Então, é, mas o que, que isso importa para a gente? É que todo mundo olha a curva de casos, a curva de mortes, a curva de internações. Todo mundo fica super preocupado. Resumo da ópera. os prefeitos, os governadores vão fechar as economias, o nível de atividade esperado cai. Então a gente não vai ter aquele cenário que o mercado esperava algumas semanas atrás, no qual tanto faz o que estiver acontecendo com a Covid, o que importa é a gente tocar a nossa vida para frente, a gente tocar a economia para frente. Foi isso que o mercado acreditou que ia acontecer. O mercado acreditou na vacina. Mas cadê a vacina? Né? Aí o, o Fabiano falou: isso é só ruído por causa da chegada da vacina? No mundo todo é, porque se você olhar as curvas de vacinação, a gente vai precisar de muito mais tempo para vacinar o um número suficiente de pessoas para garantir que você tenha um processo de estabilização e depois de queda do número de casos, de internações e assim por diante. Enquanto você não tem esse número suficiente de vacinas, que o doutor Fauci fala que é de é, 90% ou mais de 90%, da população americana, por exemplo. É, enquanto você não tiver esse número, é, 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 você acaba é, é, tendo que tomar essas decisões o tempo todo. Fecha aqui, fecha colar, fecha colar. E ele já havia avisado sobre isso. Eu comentei com vocês. Eu, eu assistia a semana de comemorações. Tem uma semana cultural especial da revista The New Yorker, como diz o nome, é uma revista de Nova York, tradicionalíssima, e, e eles, eles normalmente fazem uma semana de, de atividades culturais, debates lá em Nova York, é uma festa da cidade, tradicionalíssima. Com agora com a pandemia eles fizeram por vídeo. É, teve um vídeo inclusive do Jerry Seinfeld, que foi interessante. Teve, teve, teve vários vídeos, um dos vídeos foi com o Dr. Fauci. Foi o doutor e foi um dos jornalistas, é, para entrevistá-lo, um dos jornalistas que o havia entrevistado nos anos é, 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 80, para falar sobre a AIDS. Então, eles mostraram um pedaço do programa da The New Yorker, das entrevistas da New Yorker, lá nos anos 80, sobre a AIDS, porque o doutor Fout foi um dos coordenadores da vitoriosa campanha contra a AIDS nos Estados Unidos e, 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 e esse mesmo repórter entrevistou o Dr. Fauci é, é, acho que foi em setembro é, é, nessa nessa oportunidade e o Dr. Fauci estava vivendo uma situação extremamente desagradável porque ele estava sendo acusado de terrorista pelo Trump aquelas coisas de Trump ah. aí o que o Dr. Fauci falou foi que. Aí o, o, o repórter fez aquela pergunta sensacional, né? Quando? E os números da vacina? Se vocês olharem o gráfico que eu ganhei de presente, vamos pegar o gráfico. O gráfico do número de vacinas, é, de vacinação de casos, em setembro, ele já estava no low, já tinha sido controlado aquele esforço gigantesco da sociedade. Para segurar o número de casos, tinha tido efeito, aí o doutor Falt falou: Olha, o cara perguntou: Quando a gente vai poder ter uma vida normal? Aí ele, aí ele perguntou: O que é uma vida normal para você? A gente poder sair, assistir um show ir na Broadway, ver teatro, a, a gente voltar a, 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 a passear no parque, a ter uma vida absolutamente tranquila, de aglomeração. A gente se encontrar e poder se abraçar. O Dr. Fautz falou, e eu achei severo demais, falou daqui a pelo menos um ano, um ano e meio. Aí ele começou a, a, a explicar o porquê que em setembro era de um ano a um ano e meio. Então, setembro do ano passado, nós estamos falando em setembro desse ano. Setembro seria um ano, um ano e meio seria setembro, mais nove meses seria março de 2022, na época eu achei extremamente pessimista isso, o mercado não estava vendo isso, o mercado já estava subindo, dando pancada, falando, olha, vacina descoberta, moderna, Pfizer, Oxford, não, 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 não. o mercado subindo, subindo lá fora, ele falou, vai precisar de um ano, um ano e meio, por quê? Ele explicou claramente todo o processo de é, é, pesquisa e testes da vacina, depois de testadas as vacinas, elas precisam ser fabricadas né? e, depois de fabricadas, elas precisam ser distribuídas e a população precisa receber essa vacina de maneira organizada. E, na opinião dele, né, isso só ia. E mais: a quantidade de gente a receber a vacina era por volta de 90% da população. Né? Isso só ia acontecer nos Estados Unidos entre. Ou só, só ia acontecer na época, entre setembro de 21 e março de 22. Eu achei, pô, a visão dele está muito pessimista. Nem, nem ferrando. Né? Nesse caso, o Dr. Falti tá está querendo ferrar com a gente. Você olha as coisas agora, ah, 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 você ouve as coisas agora e me parece que é bastante plausível o que ele havia dito lá. Se você pegar a velocidade de vacinação, se de fato vai precisar de 90%, 90% da população americana são 270 milhões de pessoas. Para conseguir 270 milhões de pessoas vacinadas, vão ter que correr para a burro. correr muito. Então, de fato, parece que vai chegar nesse nível. E hoje ainda saíram notícias né? O Boris Johnson ele conseguiu avisar todo mundo hoje que as primeiras prévias de pesquisas feitas com a nova variante da covid-19 ou do coronavírus, desculpa o vírus é o coronavírus. As primeiras pessoas as primeiras pesquisas, com a Covid, é que essa, essa nova cepa, essa nova variante, ela é mais perigosa de fato, não só por ser mais é, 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 contaminante, pegar mais gente de maneira mais intensa, é que ela pode ser mais mortal como a Ana Monteiro Contígio está dizendo aqui para a gente. Né? Então, é, o mercado ele vai ponderando todas essas questões né? e vai olhando. A gente tinha uma estimativa para crescimento global que era 3,5%, provavelmente vão jogar isso para baixo. O mercado ele vai, ele vai efetivamente é, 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 atualizando isso e vai produzindo vol, volatilidade. Não tem jeito. Vai tendo volatilidade. A gente já esperava algo assim aqui. Eu não vou cometer esse, esse crime de abrir para vocês aqui o cenário de novembro de novo, mas no cenário de novembro está lá o risco, assinalado, grande, segunda onda. Né? Segunda onda que me fez ficar cauteloso em dezembro e, e, e dar com os burros na água. Essa dos burros na água, meu Deus do céu! É, deu com os burros na água. então demos com os burros na água porque eu fui mais conservador, antecipei demais. Agora tá aí né? o mercado vomitando ativos de risco, né? bastante nervoso. Sobretudo porque no Brasil ainda a gente consegue incorporar mais confusão. Qual seja, aqui nós, nós temos. Nós temos uma mega confusão em torno do que vai ser o processo de vacinação, a gente claramente não sabe. Agora estão chegando as vacinas da Índia. Tinham pintado um avião 15 dias atrás, deixa eu ver se foram 15 dias atrás, eu postei no Instagram, me chamaram de comunista, de provocador, nanananananananã. Mas está aqui, foi? Foi? Quando foi? Não faz tudo isso, não. Foi dia 14 de janeiro. Uma semana atrás. Uma semana atrás? Três dias, portanto, dez dias atrás, o governo brasileiro pintou um avião da Azul e falou que ia mandar o um avião para buscar as vacinas da Oxford. Para quê? Para eles conseguirem inaugurar a campanha de vacinação antes de São Paulo. Aí veio essa notícia de que a Índia não ia mandar. Aí nós descobrimos que a China, que não ia mandar também, ficou esse caos. Tremendo caos. Isso assusta o mercado. A despeito de qualquer consideração que você é, faça em relação ao governo. Distrital, municipal, estadual, regional, nacional, global, a despeito de qualquer consideração que você faça por isso, os gestores de risco olham para essa confusão e falam: vou vender, dane-se, quero que se dane. É muita bagunça para um portfólio só e vende, falar: não, não que esses caras se entenderem, eu volto e que se dane. Tem essa de compromisso não. Até logo. Pumba. E vende. Foi isso que aconteceu no mercado. Né? Então vamos ver como é que ficou São Paulo no meio dessa confusão danada. Opa, que, que bolha é essa? Stock Market, Legends. See, few weeks of put your last spirit ships into the game. Ah, esses cara ficam arrumando. É... Arrumando highlights, manchete para vender jornal. A Ana está falando aqui, a Ana tem boas contribuições. Ainda não tinha começado a vacinar e por isso iria pegar. Muito mal para a Índia mandar a vacina para o Brasil antes de começar a vacinar. Faltou o bom senso por parte dos brasileiros. Exato. Chefe, qual vai ser a mandinga para o mês que vem? Nós vamos ter que achar um jeito de botar essa, esse alfa para dentro. Que é isso. Nós vamos aproveitar essa confusão nós vamos tomar uma posição boa. Nós demos uma moleza para o mercado agora. O mercado bateu a nossa carteira, tomou 3% até agora. No mês que vem a gente toma de volta. Eu não tenho o menor receio com isso. Então vamos olhar como é que foi São Paulo. São Paulo fechou com 117.380, 0,80 de queda. Recuperou um pouco no final. É, é, o dólar.

Tomou de volta uma parte da queda, 0,20 de queda. Vamos pegar aqui as maiores quedas e as maiores altas do índice. Ai ai, ai. Oh, maiores altas do índice. Brasil Foods 13,19. Magazine Luiza 1,96. Sabesp 179. CSN. 1,68 Azul, 1,59 Veg, 88,97 1,51 de alta Gerdau Metalúrgica, 1,40 <laughs> e GGBR, 1,36 de alta Ações Baixas do Índice. O, o, o Lucas está dizendo: a carteira da Nova Futura é fantástica. Só tenho a agradecer. Lucas, eu só olho para frente meu negócio é para frente. Eu já estou zerado. O que a gente fez no ano passado, eu quero que se dane. Eu fico lá cuspindo fogo por causa desse alfa negativo, mas cuspindo fogo mesmo. A Franciana está dizendo: Olha, Pepa, o que você acha a médio prazo do mercado para proteínas? Franciana, eu não sei o que está acontecendo com proteína. De verdade, eu tenho olhado os relatórios. A gente podia marcar para na semana que vem pensar em proteína para discutir aqui. Eu pego uns relatórios e a gente dá uma sentada e pensa. Ah, o Ricardo tá com BDR e fundos S&P e ele tá feliz. Que bom. Ah, o Ângelo tá dizendo tem uma tem uma tem uma ação que tá na carteira e tá negativa. Se eu tirar da carteira, ele deve vender? Deve vender. Quando a gente vende uma ação da carteira, a gente não olha se ela está negativa ou não. Eu olho para frente. Então você deve vender. Pela lógica da carteira recomendada, é isso. Tá? Então vamos lá. IRB caiu R$8,95. CVC caiu 4,98. ELET caiu R$3,39. Cirela caiu de novo 3,35. E não há. Não há uma explicação para a Cirela. Eu vou abrir daqui a pouco o Bloomberg e a gente vai dar uma olhada em Cirela. Tá? Ah, como vai reagir o setor elétrico dessa confusão? O setor elétrico deve cair mais do que a média do mercado. Depois ele sobe mais devagar também. Essa é a dinâmica do setor. Edson, vamos ver o que está acontecendo com Cirela. Blasken queda de 3,30%. Lojas Renner, 3,16%. PetroRio 307 e Ambev 2,95. Da carteira, como é que foi hoje a, a nossa amiga carteira recomendada? Ó, a carteira recomendada. Vou ampliar um pouco aqui porque está muito pequenininho. Ó, é, a carteira recomendada. Hoje, nós tivemos uma queda fora da Ford, Ambev, que é o quase 3%. A Cinela que é o 3,33%

e vale que é o 0,20. Ela quer 1,06 contra 0,80 do mercado. Então ela está perdendo 0,26. No mês ela está querendo 4,53. Ela está perdendo 3,16 da bolsa. É isso aí. Me deixa louco. Eu fico enlouquecido. Ficar com, com alfa negativo significa que o meu, o meu viu, a forma de ver o mercado está completamente errado. Aí eu acho que eu estou errado. Muito mais, saber se tal ou qual ação perderam. Né? Então, ah, não dá. Eu, eu, eu tiro aqui é, é, Banco do Brasil, eu tiro o Banco do Brasil, que foi um erro, o Alfa está em 1,84 ainda assim. Né? 1,20 do Alfa, quem me deve é o acionista do Banco do Brasil, que proibiu o presidente do banco de fazer. A, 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 a limpa que tinha que fazer no banco. Agora que não vai fazer mesmo. né Então, a Bolsa volta para os 125 mil pontos. Marco? Marco Araújo. A tendência é voltar. Agora, a velocidade com a qual ela vai, vai voltar vai depender da, do vírus e do governo. Só. Então vamos lá. Quanto tempo vai ser isso? Vamos acompanhar, eu acho. É, o que, que pode fazer mudar esse cenário? Brasília se organizar e mostrar um plano de vacinação que seja plausível. Brasília se organizar e mostrar um pouquinho só, um pouquinho, mínimo, de, de, de planejamento na área fiscal. Só isso. Fez isso, o mercado volta a subir, acompanha a nova ordem, o risco cai. O mercado quer países emergentes. Já falei para vocês. Falei do gringo, do gringo que veio aqui na semana na sexta-feira, na, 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 ontem, foi ontem, ontem contei a história do gringo, nananã, nananã, tudo isso. Agora, a gente precisa que o governo faça parte dele. Né? o que, que é a parte dele vacina vacina a parte dele é deste público Paulo Guedes onde está Paulo Guedes where are you vamos fazer uma música para ele volte seja seja convidado a voltar aonde quer que você esteja interrompa as férias volte venha, venha conversar com a gente. pega que eu estou abrindo o Bloomberg. Enquanto eu abro o Bloomberg, eu vou jogando conversa fora. Eu sei que é enrolação para vocês, mas é assim que a gente faz. Faz com criança. né Quem tem filho sabe como é que é oh, Vem cá, olha para lá, olha que bacana aquele negocinho. Então, agora eu vou demorar um pouquinho porque a Bloomberg tem esse negócio. Para você fazer o login, eu não vou ficar reclamando. Opa, agora sim. 8598, vamos lá. Não pode falar. Não, esse aqui ninguém vai saber. Procito Biometrics. Não. The Unit Device. Não. Calma, pera. Estou chegando lá. Silveira. 22, que é o meu login. Eu dou um tab. Aqui de novo. Olha, é um mistério. O, o pessoal da Bloomberg é realmente misterioso. É para o cara que não tem assinatura não entrar mesmo. É pior que segurança de banco. Pronto. Eu já mostrei meu dedo, botei duas vezes a senha, ele vai abrir, vai pedir a senha de novo. Vê para ministro da economia. Meu, se alguém me nomear ministro da economia e eu aceitar, fuja para as montanhas. Eu seria um desastre, mas daqueles desastres retumbantes. Assim. Se há alguém despreparado para essa missão hercúlea, gigantesca, esse alguém despreparado é esse que vos fala. Não sirvo para ser ministro da economia, não, não sei nem do que se trata, para dizer muita verdade. vamos lá, espera um pouquinho só, eu estou aqui, está abrindo, a pluma está eu acho importante a pluma agora para a gente falar sobre Cirela, tá? eu, vou, eu vou dar um pouco de folha no meu computador que está tudo aberto, tá a ProfChat Pro está aberta, tudo quanto é Excel, Excel da carteira pode sair, Presidente então, não, presidente o quê, rapaz? Pelo amor de Deus. Imagina. Primeiro, a falta de capacidade total. Segundo, imagina o que, que você tem de. Meu Deus! Ah, vamos ver o que está. Está tá abrindo. Vocês têm um pouco de paciência, que agora foi. Então vamos lá. Eu já vou entrar aqui vou abrir Siri 3. Peraí, uma coisa. Vamos pegar Paulo Guedes. Olha lá. Paulo Guedes. Notícias sobre Paulo Guedes. Vamos ver. A ordem para Guedes é submergir até a eleição. Eita. Então, aí, ó. Translation: Radar Online. Não, aqui não tem nada. Radar Online. Não é a mesma notícia. Ah, Real volta a ter a pior, o pior desempenho do mundo diante dos riscos do país. Exame. Então, aí, você vai vendo. Tem que acabar com isso. Acabou com isso. A coisa dá uma. O mercado olha, a credibilidade volta. Então, essa ideia de que o, o, o Paulo Guedes tem que subir até as eleições, que eleição? Até a eleição da casa do Câmara do, do e Senado. Aí não tem jeito, né? Uma crise fiscal danada. Real derretendo. Tudo acontecendo é hora para o cara ele fugir. Vivendo é o que eu estou falando. Eu estou mostrando aqui no Bloomberg. Saiu uma notícia hoje. Diz, diz a notícia de que o Paulo Guedes recebeu a ordem para ficar quieto até o final das eleições. Que eleições? Eleições para a presidência da Câmara e do Senado. E a bolha do Zeu explode? Não tem bolha, Miguel. Eu acho que não tem bolha. Esse é o ponto. Aquilo lá é juro muito baixo e liquidez alta. Não tem bolha nesse sentido, tá? Então, vamos tocar o bar. Desculpa, ó, dando atenção aqui, desculpe. Então vamos lá, vamos pegar uh, os dados da Cirela O que, que a Cirela tem para mostrar para gente? Vamos então, pegar as estimativas do mercado para a tá? Então vou pegar aqui na, na Bloomberg. Olha, Cirela, ela está saindo a seis Deixa eu voltar aqui um pouquinho, aí, agora eu vou começar a brigar. Cobertura dos analistas. Olha, 76% dos analistas defendem compra para Cirela. Três analistas, que é 23%, defendem manutenção. Nenhum venda. Nenhum venda. As recomendações de os targets, os objetivos são de. Do papel a R$ 30,00. Ele está em 26. Então ele tem um potencial de valorização pelo valuation dos bancos de 14%. O Alessandro está perguntando se a carteira tem um stop. Não, a carteira não tem um stop. A carteira é um investimento para longo prazo e a gente parte do princípio no longo prazo de que os retornos que os retornos são positivos no longo prazo então não faz sentido você se estopar tá então vamos voltar à Cirela que é a que eu tinha prometido para hoje ela tem como o mercado tem como objetivo R$ 30,00, reais um upside de 14%. No dia 20 do 1, o Gustavo Cambaúva, do BTG, deu uma recomendação de compra com Target a R$ 27,00. Está aí, né? A, o Morgan Stanley tem R$ 30,00. Dia 19 de 1, o Credit Suisse, R$ Então, o BBA. R$31,00. Tip Morgan, R$34,00. Eleven, R$32,00. Ah, olha o que está atrapalhando a média aqui. É o Bradesco, que está com R$17,00. Mas ele fez esse preço no dia 12 de 11, está desatualizadíssimo, então tira isso. E a Ativa, que está com R$18,00. Está completamente fora. Fez no dia 9 de 4 de 2020. Você tinha que tirar. Então, a média, a, a média tem que ser calculada pelos seguintes preços. Eu vou calcular os seguintes preços, ó. Eu vou colocar 27, 30, 35, 31 e 20, que são os mais recentes. 32. O resto está tudo atrás. De, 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 de dezembro, de novembro. Então vai ficar fora. Então, se você pegar os preços mais recentes, a média é 31,04. 31,04 para os 26 atuais vai dar uma alta potencial na visão média do mercado? Espera aí que eu fiz a conta errada aqui para variar. De 19 a 20%. Então, o papel tem no valuation médio do mercado, dos analistas de mercado, um upside de 20%. Né? E o mercado batendo, batendo, sem parar. Né? Ah, ah, o, que que, o que será que está acontecendo? Vamos dar uma olhada no papel hoje. Vamos ver o que aconteceu hoje. Espera aí. Deixa eu ver se eu lembro, né? Faz 700 anos que eu não utilizo. Foi na IPO da, da pirâmide Gizé que eu usei pela primeira vez o, o, o Bloomberg. Então vamos ver. Ah, vamos pegar aqui o ranking, o ranking de brokers, é isso? Ó, hoje, hoje... Quem operou mais esse papel foi o Credit Suisse, né, que operou 15 milhões. Deixa eu ver aqui, settings. Deixa eu ver aqui uma coisa. Detail. Deixa eu pegar aqui, pera um pouquinho. Não está vindo aqui. Total. Quem operou demais o de papel hoje foi o Credit Suisse Operou 15 milhões de papel. 30% do papel hoje foi o Credit Suisse. É, gringo, é difícil entender. Então o que eu falei aqui foi sobre o que o mercado, o que o mercado está pensando em termos de Valuation do papel. Então tem na cabeça do mercado de 15 a 20% de upside para o papel. Então a, a, por que está que caindo? Eu acho que ele está seguindo essa posição de risco que o mercado quer fugir. Pro pessoal do YouTube eu vou fazer um pedido muito sincero, singelo, e pedir para vocês darem like nesse negócio. Pete esse botão aí do dedo e... Pau na máquina. Né? Então vamos lá. O Helder tá falando que está otimista demais. Não chega em 31. Em 31 tá bom já. Né? Ainda assim, em 31 tá bom. No curto prazo, eu acho que tá bom. Vamos ver aqui como é que estava o gráfico dela ao longo do tempo. Cinco anos. Olha lá. O máximo que ela bateu. Foi dezembro de 2020. Dezembro de 2019. Não. 24 de 1 um, de, um de 2020. Ela bateu 34. Se ela for para 31, tá bom. Eu acho que tá bacana. É isso. Então, pronto. Vamos lá. Eu acho que tem gente grande saindo da posição. Porque foi um papel indicado. Ele subiu forte. Ele entregou valor. E agora o pessoal está dando uma reduzida na posição. Mas nada de diferente. Né? É... Deixa eu pegar aqui uma pergunta. O Guedes está gravando comercial pro Burger King. Um xará meu que falou aí. Pode ser. Poderia falar sobre Zetec também? Elis? A Eztec é uma empresa de qualidade gigantesca, uma empresa pouco endividada. Vamos ver aqui como é que estão. É outra empresa do setor, ó. EZTC3 Equity. Olha o João Vitor. Ô, João Vitor, nós vamos comemorar hoje. Para você não falar, espera um pouquinho só. Para você não falar que eu esqueci a história é, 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 da comemoração e do brinde de hoje, ó, vou botar aqui, ó, tá aqui, ó. Eu até já estava levando um vinho, um vinho rosé, para brindar a formatura do João Vitor. O João Vitor se formou. Entregou o trabalho dele no, no MBA. E a gente ia comemorar. Eu não fui para casa. E aí não tem jeito. Aqui eu não vou beber, né? Não faz sentido. Então, não dá para... A taça está em casa. Então, precisaria da Taça que está em casa. Então, João Vitor, parabéns. Vamos ver se na semana que vem a gente... É, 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 a gente comemora, tá? Então, parabéns mesmo, do fundo do coração. Então, a, a, por que, que você não coloca nenhuma small cap na carteira? DR, porque essa, essa carteira que a gente faz uma carteira que a gente faz para recomendar para muita gente. Né? Tem milhares de investidores que tomam essa carteira, são milhões de reais. Milhões. Né? Tem muita gente mesmo. É, quando a gente faz uma recomendação é muito importante que essa recomendação seja direcionada para papéis que passem por alguns filtros né? o primeiro filtro é importante é, é diz respeito à solidez da empresa é, as empresas que performam melhor no longo prazo são as grandes empresas São as grandes empresas. Se você pegar os estudos que existem a respeito disso, as que performam melhor são as empresas que são grandes. Só um segundo, que eu estou acertando uma, um assunto aqui muito sério. Então, eu primeiro, o primeiro filtro que eu pego é esse, é o, é o tamanho da empresa, a empresa de estudo. Num momento como esse, em que o mercado está super oscilante, é muito importante a gente saber se as empresas que, que vão se defrontar a, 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 com a crise, com talvez, talvez, com um o processo de restrição de oferta de crédito, são empresas que as que melhores vão se, vão, vão se mostrar é, fortes são as grandes empresas. Então, ser uma, uma large cap diz respeito a isso. A segunda coisa diz respeito à liquidez do papel. Diz respeito Diz respeito à liquidez do papel. Papel small cap não tem. Não tem é, liquidez. Aí eu indico para vocês um papel que não tem liquidez. Sai todo mundo comprando. As pessoas que eu indiquei para comprar começam a disputar o book para comprar o papel. O papel sobe 40%. Aí depois eu indico, ó, oh, vamos vender esse papel comprar outro. Na hora que eu, que eu boto para vender o papel, cai. 700%. Não dá. Então, small cap não dá. Né? Você tem estratégias ligadas a small cap versus large cap é, muito interessante mas isso se dá muito bem para fundo. Então, você tem fundo lá nos Estados Unidos que ficam tradeando o diferencial entre uma média, uma sexta média de large caps, contra uma sexta média de. Small caps. Essa discussão foi muito intensa no, no 2019, em 2019, com aquele ciclo de alta da Bolsa. Muita gente começou a olhar uh, uh, as ações de growth, que foram as que mais subiram, as ações de crescimento. Estavam trocando growth para o crescimento, para o valor, aí o mercado estava mudando os relativos. Você tem... Uh, small caps serve para isso, é para a gente olhar de outra maneira. É por isso. Desculpe, eu eu, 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 eu investi bastante tempo nisso para dar uma, uma pilha. O Nefson está perguntando se eu posso comentar a Brasil Foods. Eu, vamos, conversar, vamos conversar sobre as proteínas da semana que vem, porque eu vou selecionar alguns relatórios para a gente olhar e ver por que o mercado está tão desconfiado com proteína. O Brincando com a Isabela está tá dizendo o seguinte. E VAR só pode ter feito alguma porcaria contábil. Eu acho pouco provável essa altura do campeonato. A, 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 a mudança na, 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 na governança da empresa foi muito intensa. Então eu acho que a gente vai entender um pouco melhor no balanço. A Deia está perguntando: você acha que via varejo, Magazine e demais varejistas serão beneficiadas com lockdown ou somente com uma prorrogação do auxílio? Acho ideia que as duas vão depender, as duas coisas vão influenciar demais as varejistas. Né? Então, a, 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 as varejistas hoje estão precisando de auxílio emergencial e estão precisando de lockdown. As varejistas quem está falando é Lojas Americanas, Submarino, é, Magazine e via varejo. É, é, então, Dea, na hora que você olhar o Senado, a Câmara, e a Presidência da República apontando os canhões para um auxílio emergencial, esse vai ser o primeiro vento a favor a, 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 das varejistas, em particular de via varejo. O mercado está desconfiado com o banco também. O mercado tinha comprado muito banco em novembro e dezembro, com o fluxo de gringo e com a possibilidade do reopening, da reabertura da economia e a possibilidade da, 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 do reopening colocava para os bancos uma melhora do balanço. Por quê? Com a economia se reabrindo, as, as famílias iam arrumar emprego, as empresas iam voltar a vender, as condições financeiras do setor privado não bancário iam melhorar. Quando as situações financeiras do mercado privado não bancário melhoram, os balanços bancários melhoram. Por quê? Porque o setor bancário não financeiro paga os serviços e o principal das suas dívidas bancárias com mais certeza. Quando as famílias e empresas estão sem renda, elas têm um risco maior de inadimplir ou de atrasar os seus pagamentos da dívida, do principal da sua dívida, do que teriam se tivesse tudo bem, se tivesse é, tudo bem. Então, quando a economia começa a tropeçar de novo, como está agora, o que o mercado fala é: opa, o Itaú, o Bradesco, o Santander, o Banco do Brasil, eles vão ter problema para receber das famílias e empresas, porque as famílias e empresas vão se ver diante é, é, de situações financeiras ah, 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 complicadas, mas essa é uma situação que já está mais ou menos esperada, né? Eu vejo ah, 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 o que tem. Olha, o, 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 o Robinho está dizendo o seguinte: ele, ele, ele ficou o dia inteiro comprado no dólar futuro. Se deu bem. Deixa eu ver uma coisa aqui. Pepa, qual é a sua opinião sobre auxílio? A minha opinião sobre auxílio é que o mercado tem uma opinião ruim sobre auxílio. Então, eu acho que se vier o auxílio em primeiro momento, em primeiro momento, a percepção de risco sobe. E depois o mercado vai se ajeitando. Agora, a minha opinião sobre auxílio é o seguinte: vai precisar de auxílio. Eu acho que nenhum policy maker que mereça esse nome, nenhum formulador de política que mereça esse nome, seria incapaz de achar uma solução para o problema das milhões de famílias que vão viver a interrupção da, da do auxílio emergencial. Uma situação de emprego, de atividade como a que está aí. Né? Então não dá para dizer agora já deu, vamos tocar nossa vida para frente. Não, senhor. A minha opinião sobre isso, porque hoje é sexta-feira eu posso falar sobre ela, é essa. Eu acho que é uma obrigação do policymaker achar uma solução para as famílias brasileiras que mais precisam. É um problema deles e são pagos para isso. Tem PHD, tem o um negócio todo que precisa. Eles têm que achar uma solução. Os cientistas do mundo, inclusive os brasileiros, acharam uma solução para a pandemia. A CAPES, que é quem cuida de pagar a Bolsa de Estudo para economistas, Fazer mestrado e doutorado, doutorado lá fora, inclusive, a CAPES investe uma grana enorme todo ano para esses caras. Eles têm que devolver um pouco dessa grana sob a forma de boas ideias. É necessário ter boas ideias para promover algum tipo de ajuda para as famílias brasileiras mais necessitadas. Cadê? Nós fomos, o governo foi incompetente para segurar a bronca da vacina. Não teve competência nenhuma, atrasou. E por conta disso, nós vamos ficar arrastando vários meses até chegar à solução da vacina. Então, é hora dos economistas do governo. Acharem uma solução. E a solução não pode ser dane-se. Já deu. Não pode ser. Então, os economistas brasileiros têm que achar uma solução para isso. Eu tenho? Eu não. O governo brasileiro me pagou a minha graduação, lá na fé. O resto eu estou pagando. Brincadeira. É claro que existe uma solução para isso, não é um problema insolúvel. Você gastar mais alguns bilhões de reais esse ano para sustentar a renda da família é fundamental. O, o, FH, eu não vou conseguir discutir Sanepar hoje. Não vou mesmo. Já para o Felipe, Pepa, o primeiro trimestre desse ano está perdido, não é que está perdido, ele vai ser negativo. Antes tivesse. Sido perdido, ou seja, é zero. Então, vai ser negativo. Ele vai botar um número negativo que a gente vai ter que correr atrás para corrigir. Né? Então, eu acho que é, é, a principal tarefa do, dos formuladores de política que estão encastelados em Brasília com seus PhDs nesse momento é sinalizar para o Brasil como um todo, e aí nós estamos falando das famílias, os empresários, o mercado. Os investidores estrangeiros, que existe solução. Nós vamos precisar gastar alguns bilhões de reais em janeiro, fevereiro, março, sei lá até quando, para sustentar a renda das famílias. Porque a renda das famílias não vai conseguir se recuperar durante esse período que não tiver vacina para todo mundo. Essa é a pura verdade. E nós vamos fazer isso, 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 isso e isso para conseguir pagar o auxílio emergencial, só que para quem realmente precisa. Não é que eu não te dei moral, meu caro, é que para falar sobre sanepar eu vou precisar abrir várias páginas e tal. E é, é difícil eleger vários papéis aqui. Mas a gente fala com calma depois. Porque a gente vai falar sobre o marco é, é, do saneamento. Eu vou falar tanto de Sanepar, mas eu vou falar de Sabesp, Copasa, vai falar de um monte de coisa. Eu vou pegar uma cola com quem conhece. Então, o Felipe está dizendo, mas pagar auxílio não fura o teto? Se você fizer bem feito, não fura o teto. Ou pode até furar o teto. É para isso que existe credibilidade credibilidade. O nome do jogo é credibilidade. Eu posso furar o teto hoje se eu comprovar por A mais B que em 22, 23, 24, 25, N anos para frente, eu vou fazer um ajuste suficientemente grande para cobrir esse buraco aqui. É necessário fazer isso. Não tem como fugir disso. Quem tem enormes restrições de renda e tem dívida já passou pela necessidade de rediscutir a sua dívida. Quem que não passou aperto até hoje? Quem nunca passou aperto? Quando a gente passa um aperto, uma dor de barriga daquelas, você perde o emprego, alguém da família perde o emprego, você aperta demais o seu orçamento e vai ter que negociar com os seus credores. Vai é falar com eles: olha, a renda de casa caiu. Éramos duas ou três pessoas trabalhando, uma ou duas perderam a sua fonte de renda, a gente vai passar alguns meses sem renda, nós não vamos conseguir cumprir o nosso plano original de pagamentos, de juros e de principal, durante tantos meses, mas nós vamos nos esforçar demais. Para daqui a três, quatro meses retomar esse projeto de. esse plano de pagamentos e repagar. Isso é normal acontecer, renegociar contrato. É o que o mundo vai ter que fazer com as suas dívidas. Mas para você fazer isso, você precisa ter credibilidade. A proposta que você vai ter que colocar na mesa é uma proposta que seja crível. Em que sentido crível? na hora que a tua contraparte olhar para essa proposta fale pô isso vai ser viável no longo prazo a gente topa o que não dá sinceramente é para ficar do jeito que tá não vai furar teto não vai furar teto não vai furar teto não vai furar teto essa é a briga dos furatetos é o termo mais horroroso que eu já ouvi no planeta economista tem um problema de criar uns nomes tão feios iam chamar um músico para criar um poeta, para criar um nome bonito para essa história de furar o teto de gastos. Que um nome mais é legal, que seja aceitável. Aí ficaram cantando essa bola de outubro em diante, que não ia furar teto, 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 não ia furar teto. Ia furar teto. O mercado acredita que não ia furar teto. O mercado joga o risco para país Vamos pegar o risco país. Para onde foi? Vamos pegar o risco país, que é o CDS. De cinco anos. Não, CDS, BZ. Aqui. Não. Está aqui. Eu vou mostrar o gráfico. Eu vou mostrar para vocês também. Não, mas tá errado. Pô, desculpe. Eu tirei aqui, ó. Tu não tá? Por que, que eu tô aqui? Não. Eu... É porque eu fui mostrar o vinho, fui fazer gracinha. É difícil aguentar um cara tão esculachado assim. Peraí. Você se vocês acham que eu me aguento há tanto tempo? É difícil. aqui é irritante mil ter quatorze quatro. Espera aí que eu vou pegar. Espera um pouquinho. Podia ser mais fácil esse negócio, né? Cadê os cinco anos? Só um pouquinho. Só um segundo, GP. Ah, tava certo, eu estava implicando com ele, desculpe. Ó. Então eu vou mostrar o gráfico do risco país. O risco país, no ano passado, no auge da crise, ele foi lá para 275 pontos. Ele caiu até a mínima de 142 pontos. O que, que é isso? 1,42% de prêmio sobre a dívida americana. Então, a dívida brasileira chegou a pagar um mínimo de 1,42%. Em relação aos títulos da dívida americana para um prazo de é, cinco anos. E agora está subindo. Essa alta está fazendo o mercado de ações subir. Cair. Porque o risco do país sobe, a taxa de desconto sobre as ações cai. Sobe, as ações caem. O que, que deveria ter sido feito? Deveria ter sido feita uma, uma escolha. Mais sensata, mais crível. Talvez lá em dezembro, talvez lá em novembro, terem chegado à conclusão, porque até esse caboclo aqui chegou a essa conclusão. Quem está aqui sabe, nós estamos discutindo desde novembro, outubro, que nós íamos passar um perrengue em janeiro. Que nós íamos ter segunda onda que haver perda de atividade econômica em janeiro. O governo fez isso? Não. Ele veio dizendo, tá, ah, não, não existe nada disso, não tem problema. Estão superdimensionando a pandemia, isso é um exagero. Vem com essa conversa fiada. Agora que a água bateu na parte traseira, do calção? Ah, não. Aí começa a sair esse ruído em tudo quanto é lugar sobre o auxílio emergencial e sobre furar o teto. Se já tivessem feito todo um projeto equilibrado com todos os grandes players da política brasileira, o Congresso, empresários, mercado, se tivessem feito isso. Discutir mais 100, 200 bilhões de reais de déficit para 2020 e 2022, e, e 2021 e depois em 2022, seria bobagem. Não precisava disso tudo. Mas a discussão aqui nunca é assim, é tudo na pancada. Né? Se a gente tivesse chegado, planejado melhor e discutido melhor, nós teríamos nós teríamos condições de passar por esse momento de maneira um pouco melhor é? veja como é que está o mercado americano gente a hora que o Biden anunciou que a secretária do tesouro ia ser a Janet Yellen o mercado deu uma porrada para cima a percepção de risco caiu por quê porque o mercado conhece a Janet Yellen ela tem credibilidade Sabem que ela sabe lidar com, com os problemas macroeconômicos, sabe lidar com a política econômica né? e que não vai fazer loucura nenhuma. Então, na, na, no desespero de botar o risco país para baixo no último trimestre do ano passado, pode ser que eles tenham passado. O carro na frente dos bois. Mais um ter novo, lançado aqui um século e meio atrás. Né? Então, a, a, o nosso problema hoje é esse. Né? O, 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 o Nós quisemos ser mais realistas que o rei. Eu tô, estou tô campeão para frases novas. Essa frase ela deve ter sido usada a primeira vez em 1280. Por aí. Mas o fato é que quando o governo lançou um plano, que era baseado única e exclusivamente em reformas, em fim do, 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 do auxílio emergencial, eu entendo até a necessidade de mostrar um plano desse para o mercado. Estou no mercado há 38 anos. Não sei como é que a banda toca desse lado aqui. Mas mais uma vez, pior do que prometer. É prometer e não cumprir. Só prometa aquilo que você pode cumprir. E agora? Agora o que vai acontecer é que a gente não vai conseguir cumprir. Primeiro, porque o Bolsonaro não vai querer passar por esse trimestre vendo a popularidade cair, porque a popularidade dele vai cair. Primeiro, porque ele não sabe lidar com a pandemia. Segundo, porque o fim. Do auxílio emergencial faz a, credibilidade, faz a popularidade dele cair. E ele não aguenta isso. Aí ele vai chegar no Paulo Guedes e falar: Me dá um plano. Qual o plano? Auxílio emergencial. Aí o Paulo Guedes cansou de prometer em outubro, novembro, dezembro que não vai furar o teto, ele vai ter que começar a falar com todo mundo que ele vai furar o teto. Pronto. Esse é o ponto. E agora? Agora eu não sei, não estou lá. Estou aqui. A única coisa que eu me arrependo é ter colocado o Banco do Brasil. O resto não me arrependo, não. Eu acho assim... Isso era mais ou menos sabido, gente. A gente conversou isso. ó Era disso que eu estava falando. Ou mais ou menos eu te disse, não disse? Não falei que ia acontecer isso? E agora? Agora é isso, agora eles vão ter que fazer um auxílio emergencial, de verdade. Não tem como não fazer. Não é só por causa da popularidade do... do, do não estou pensando só na função objetivo do, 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 do Bolsonaro, que é recuperar a popularidade perdida. Mal começou a queda, hein? Vai ser maior. A queda da popularidade dele vai ser maior. E eu não estou falando aqui que eu desejo isso. Não é. É porque eu estou vendo isso acontecer. Então, eu, não, é, eu acho que a questão, para ser realista, a gente vai precisar de um auxílio emergencial. O Misael já perguntou 100 vezes, eu não respondi, se o mercado já não está precificando o auxílio emergencial. Não. O que o mercado está fazendo. É botando o pé no freio. Porque o mercado caiu na real. O mercado não tinha caído na real. Tinha. O mercado estava acreditando que não precisava dar auxílio emergencial. Mas não tem como não dar auxílio emergencial. Não tem como. É simples. Né? Se não der o auxílio emergencial, em março, a aprovação do presidente é metade do que é atual. E com muita gente com muita raiva dele. E gerando uma instabilidade social razoavelmente elevada. Isso significa que muita gente não vai ter o que comer no meio de uma pandemia. Então a gente vai precisar entender. Como o governo vai reagir? Então, Misael, o mercado não precificou o auxílio emergencial, porque, primeira coisa, não, não, não precisa. Eu entendi o que você está você certo de ficar perguntando. O problema do mercado é o governo não avisou se vai dar o auxílio emergencial ou não. O que o governo tem dito, insistentemente, é que não vai dar. Então, hoje o mercado suspeita que vai haver auxílio emergencial, mas não tem ideia de quanto vai ser, por quanto tempo vai ser e de onde ele vai tirar esse dinheiro. É a pior coisa que tem. Então, enquanto o governo não sinalizar quanto vai dar de auxílio emergencial. Por quanto tempo vai dar o cinema emergencial e da onde vai tirar o dinheiro? O mercado vai ficar flutuando. Demais. A vol vai ficar elevada. Né? Os BDRs podem nos ajudar? Podem. BDR serve para isso. No meio de uma confusão dessa: o dólar está subindo, bolsa americana está subindo, a brasileira está caindo, você compra BDR. Você ganha as duas pontas. Essa era uma hora de ter tido BDR. Então a questão é mais ou menos essa. Né? Como fazer? O que a gente está dizendo? Se tiver auxílio, vai ter inflação. Se tiver inflação, ele vai ter que subir a taxa selic. Não necessariamente. Não senhor. Então, se tiver auxílio emergencial, se o auxílio emergencial for bem feito ou seja, se o governo mostrar da onde ele vai tirar o dinheiro, se ele mostrar da onde vai tirar o dinheiro, é possível que o juro não suba. Esse é o ponto. Não se esqueça, Kate, que esse mês, esse trimestre, a atividade econômica vai despencar. Não é que ela vai cair, ela vai despencar. Então, se você colocar um pouco de dinheiro em circulação, pode ser que você não promova a inflação. Mas agora, a forma correta de fazer isso, do ponto de vista de política econômica, é retirar de alguns lugares onde esse dinheiro não vai fazer falta, né? Da onde o governo deveria retirar? Emenda. Emenda do orçamento, essas que o governo está vendendo aí para comprar deputado. Tira daí. Tira de outros lugares. Tem para isso. Discute com o mercado. São pessoas inteligentes, criativas. E são trabalhar. É como a questão da, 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 da vacina: esse povo precisa trabalhar para entregar a vacina. O pessoal em Brasília precisaria trabalhar para mostrar de onde vai sair o dinheiro para o auxílio emergencial. Porque cá para nós, o dinheiro vai sair. Você tem alguma dúvida? O Marcelo, será que o auxílio emergencial para 60 milhões de pessoas não foi mal planejado? É claro que foi, você tem toda a razão. Foi uma farra do boi. Falaram hoje de manhã, até o velho da AVA recebeu. Depois veio dizer que foi. Ah, entraram lá no meu celular e pediram. Parece. Então, é isso que deixa o mercado nervoso. Tudo para falar. Uma hora para falar o seguinte: O que deixa o mercado nervoso é ficar claro para o mercado que algo vai acontecer, o mercado dizer que não vai. O governo dizer que não vai acontecer. E acontecendo, o governo não fazer da forma correta. Esse é o problema, é por isso que a gente está nessa confusão. Né? O mercado está parecendo aquele, aquele é, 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 garçom empilhando um monte de pratos. se bem que não existe mais isso: né? garçom empilhar prato, é outra coisa que é velha também. Não tem. Enfim. Perguntaram de novo para o Sanepar. Eu não sei o que está acontecendo com o Sanepar que vocês estão perguntando. Alguém indicou? Teve influência que indicou Sanepar? Alguém me fala, por favor. Teve? Alguém indicou Sanepar? Quem indicou? Quem que indicou Sanepar? Diz para mim. Eu quero saber. Você não precisa ter vergonha, não. Eu quero entender só. Deixa eu colocar aqui Sanepar. Sanepar fica bilionário e vai aparecer, quer ver? Sanepar. Sanepar. Ações. Compre. Eu vou descobrir. Eu vou descobrir quem que está indicando. Deve ter alguém, não é possível. Quando começa a pulular coisa assim... que tem. Então vamos lá. É, só mais uma pergunta. Você tem algum palpite sobre quem vai ser o próximo presidente da Câmara? Não sei, eu estou ouvindo. Cientista político. E o problema de cientista político é que tem poucos que a gente pode realmente confiar, porque a maior parte vende a tese, a tese de que ele conhece todo mundo no Congresso na cabeça dele, ele sabe mapear todo mundo. Não sabe. Então, a, a, a briga está boa. Né? Tem o Baleia Rossi, tem o, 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 o Lira, tem muita grana rolando. O governo tá batendo pesado. Ele está indo para cima para comprar todos os deputados e, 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 e emplacar o Lira, porque o governo quer botar para frente a agenda dele. com a agenda? Essa? Não, outra. Essa. Tá? Então, mais uma pergunta. Você pode dizer o que acontece se eu cancelar ordens e zerar no home broker, depois de enviar a ordem no day trade? Eu estar com gain, sou prejudicado ou não? Rony, vou te fazer um pedido. Traz essa questão para nossa área de atendimento. Como é que você faz? Você abre abre o, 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 o site da Nova Futura. À direita vai ter o chat. Entra no chat e pergunta. Tá? A Franciane está dizendo. Tem garçom com muitos pratos, sim. Nos cruzeiros. Ah, é verdade. Cruzeiro deve ter. Eu nunca fui em cruzeiro. Mas uhum. é, é, deve ter. A gente vê. Mais uma perguntinha só. O... Então, o setor de energia pode ser uma boa. Quando o mercado cai, o setor de energia é sempre uma boa. Porque tem um beta menor do que um. Então, ele cai, ele é mais suave. Rony, então eu já te dei a resposta. A resposta é o nosso canal de atendimento. Porque eu não entendo lufas. Eu não sei de certo o que você está falando. Porque eu não opero. IMA B11 é renda fixa, pode ser considerado como uma renda fixa. Pode ser. Ah, é um ETF de títulos de renda fixa, portanto, ele pode ser considerado como uma, uma renda fixa. É. VEG estava caindo hoje e do nada disparou. Alguma notícia? Não, Luan. É difícil entender, de fato. Difícil. O problema do curto prazo é esse. É. Qual o seu feeling sobre Cogna? A Cogna está com a vida complicada, mais uma vez, porque ela depende demais da volta da economia. É. E com, esses, com essa piora é, contínua das expectativas em torno da, da recuperação da economia... Ela fica com a melhora dela adiada. O Fabiano pergunta por que os bancos estão tão amassados, porque banco dá crédito, com a economia desacelerando. A percepção do mercado é que a qualidade do balanço dos bancos pior. Tá? É isso. ETF ou Fundo de Índices? Não entendi. Você falou de um chat onde? Roni. Vou pegar aqui, ó. Falei muito rápido, tá certo? Vamos lá. Deixa eu ajudar o Rony aqui, ó. Cacica. Webnovafutura.com.br hum. é, Aqui você tem é o site da Nova Futura. Tá? Aí você vai, aqui, ó, à direita, aí embaixo, precisa de ajuda? Clica aqui. Aí você põe seu nome, e-mail, telefone, escolhe um assunto. Você vai colocar ações e mini contratos pronto. Algum dos nossos analistas vai te atender e vai resolver isso com toda certeza. É, futuramente vai ter Pix? Vai? Uma carteira de 150 mil, como é que você recomenda distribuí-la? Eu recomendo você conversar um pouco mais sobre isso. Porque cada indivíduo tem uma carteira ideal. A carteira não depende tanto de quanto ela é, mas de quem ela é. Quem ela é diz tudo sobre qual deve ser a carteira. É isso. Então, gente, é basicamente isso. Acho que por hoje está bom. 19h44, extrapolei no horário. Ia comemorar aqui, não comemorei. O Adriano está dizendo que está na hora do vinho. Então, gente, você é, é, tem conta na corretora. Perfeito. Então, você entra lá ou liga para gente. Você liga no 0800-580-6710. Se você não tiver em capital. Ou, zi, ou liga no 40206710 se você estiver em uma capital. Se você estiver na capital, liga 40, 40206710 e fala com o nosso atendimento. Eles vão te explicar isso do início ao fim com toda a paciência e com todo o zelo do mundo. Se não explicar, você avisa aqui que eu vou lá e brigo com eles. Então, gente, um grande abraço para vocês, um excelente final de semana, um excelente feriado. Cuidem-se. É, é, cuidem da saúde e até terça-feira. Terça-feira estaremos aqui para discutir o mercado.